Ai, meu São Crispim, eu adoro um pasterzinho. Vamos comprar um? Pera aí, mulher. De onde você pensa que vai? Ora, comprar um pastel. O que mais? E passar vexame? Nananina não, me acho. Vão achar que nós semos é dois caipiras. Presta atenção pra modocê falar direitinho, mulher. Eu quero um pastel. Vixe, isso é muito difícil. Não, que é isso, ora. É só você enrolar a língua assim, ó. Pastel. Pastel. Consegui! Boa! Agora sim nós pode ir lá. Pois não, que desejam? Eu quero um pastel de palmito. E pra mim um de carne.